credi na me. Tricur, farret mi cutui. He's been blubbering about how he couldn't go on living if something were to happen to you. We hadn't heard anything in so long. We tried tossing a calm sphere into the hole, but it didn't help one bit. Hey, it's still in beta. So what happened? Well... Lynn, huh? Yeah, the girl from the Songstress dress sphere. That's Lynn? Sure. She wore that dress 1,000 years ago. Why didn't you tell us? No one asked. Besides, all I knew was her name. What's to tell? What Shinra said surprised me, but only a little. So there really was a connection. Okay, okay. So the reason Shuyin keeps calling Yuna Lynn is... Because of that dress sphere? I can't really say for sure. Forget Lynn! Shuyin's the one who's wanting to vaporize Spira! Yeah, but what can we do? Nuge and Gipple are already planning something. Let them deal with it for now. Fala pessoal, aqui é o Chaps. E coisas doidas estão acontecendo, não é mesmo? No episódio anterior, nós... Eu falo com essa turma aqui, espero que vocês não falem coisas. Eu acho que vocês não vão falar coisas. Mas é, no episódio anterior, nós tivemos doideiras. Aparentemente, o Shuyin, que é o cara que é parecido com o Tidão. Ele que, na verdade, é um vilão. Que quer destruir tudo por causa da Lin, que na verdade é a Yuna, porque é da Dress Sphere que ela usa, porque essa é a explicação. E é isso. Então eu espero que vocês tenham entendido. Eu não lembro o que eu tenho que fazer aqui. Cadê a Pain? Acho que eu tinha que falar com a Pain em algum lugar. Onde que a Pain tá? Acho que ela tá na cabine. Yuni! Não. Yuni! Yeah? You met Shuyin, right? Was he anything like you know who? Not really, just his face. Apenas o rosto, se é que você me entende. Não, pega. Pois é. E agora? Tem que falar com a Pain, não lembro de que ela tá. Eu li o detonado. Digo, eu lembro do que eu tinha feito. Porque aqui estamos no capítulo 4. No capítulo 4, não tem muito que a gente fala. Ah, a gente pode ir lá embaixo. Pegar coisas. Isso é verdade. A gente pode ir lá embaixo pegar os baús que se voltaram à vida. Mas é... isso aí. Sem muito o que dizer. Ela tá no deck. Onde que tá essa Pain que eu não lembro? Mas é quando você parece que a história tá indo pra algum lugar, aparentemente ela volta pra lugar nenhum. Não sei. Pelo menos o gameplay ainda é divertido. Por isso, você não joga Final Fantasy X-2 pela história, você joga pelo gameplay. O gameplay é divertido, é muito divertido. Se você não jogou Final Fantasy X-2, compre o Final Fantasy X com o Final Fantasy X-2. Porque você vai vir com um jogo bom e um jogo ruim. Só que o jogo ruim, ele é bom também. E o jogo bom é bem melhor. Ou seja, você vai ter dois jogos bons, um bom e ruim ao mesmo tempo. Olha que bacana. Eu acho, ela tava aqui. Oi. They gave me these. They say anything? No. I see. They're old friends. The three of them were candidates for the Crimson Squad. And I was the recorder assigned to their team. Yevon created the squad and started training members 2 years ago. It was supposed to be an elite fighting force. The best were to be assigned leadership of Crusader chapters across Spira. But... the squad was destroyed before that happened. Most of the candidates died. An accident. The four of us were separated then,
things happened. I don't get it. I was there. I saw everything. But still, I don't know why it happened that way, even now. So I went to look for some answers. You became a sphere hunter. I always did want to fly on this thing anyway. What you talking about? Or is it another one of those secrets? That's all right. I didn't want to know anyway. Too bad. And I was just about to tell you. Really? Too late now. Ugh, weep, Himmo. We used to laugh like this once, the four of us. I've been chasing my past for so long. Sometimes getting it back is all I can think about. Other times, I just want to forget. What about you? Shuyin isn't who you thought, is he? No. Maybe we should both let go of our past and focus more on what's to come. You're not leaving the Gull Wings! Always a possibility. So many things seem intertwined, but nothing leads to you. Why be a sphere hunter if what I'm hunting for can never be found? A escolha de música talvez não tenha sido a melhor, mas foi uma conversa importante, eu acho. Finalmente, tava bem na cara que a Pain era conhecida dos dois lá. You're not leaving us, are you? I may not look it, but I am having a good time. Right! Right? What about Yuna? Think she'll quit? Offline, Kahoot! Yet through you got we, Yenret. What? Yuna! I hate to interrupt, but Spear is falling apart with its leaders missing. Check the comm spheres and see. Por que que ele andou daquele jeito? Go is the pieces. Let's keep it all for ourselves. Agora, por que você quer separar? Eu quero... Com Street Network. Como estamos? Besage. Connect. Isso não vai ter nada com... Não vai adiantar em nada, né? Não, não vai. É só... Isso. Ok. Isso é realmente necessário? Eu acho que não, sim. Return to the Bridge. Eu acho que não. Vambora. Oi. Let's check out... Tá, então tem que checar. Tá, tem algum lugar específico que eu... Ah, não quis entrar nesse opção. Eu apertei rápido. Não, eu quero só... Eu não quero isso. Eu entrei no negócio da criatura. É, exatamente. Return to the Archip. Vamos ver as Comspheres. Ok. Capcom Spheres. Tá, eu fui em BC. Ele não me mostra qual é necessário. Eu tenho que entrar um por um. Connect to Kilika. Vamos entrar em um por um. Olha que divertido. Oh. Tem alguém andando com esse negócio aí. Ô, menino, cuidado pra você não derrubar aí não. Ó. Entrou na barriga do homem? Como assim? Ele... Ah, é a dona. Por que que... Oi. Oi. Well, that's Kilika Port for you. Oi. From the moment Nuge disappeared, everyone's been running around in circles. Oi. Just look at them. No one knows what to do without someone barking orders at them. Eu vou olhar pra eles. They've already started looking for a new leader. Oh, não, eles... They even asked me, figured a former summoner would make a... Oh, não. Olá. Se levantou. Why don't you? Too busy looking after myself, dear. Okay.
Of course I'll do what I can to keep things from getting too far out of hand. Não pode, não pode. Until Nuge gets back, things are not going to be the same. Ok. É que eu não sei como é que eu dou um zoom back. Quando eu já dou um zoom in. Por isso que eu fico dando zoom toda hora, assim. Tá, eles estão um caos e querem procurar um novo líder. Basicamente é isso. Luca, tem... Não, pera. Luca, there is no conspire here. Mihen, there is no conspire here. Motion Rock Road. Deve estar um caos também. Porque tá sem o Dude. Olá. Eita. Lady Yuna! Morphines? Actually, we've received some unconfirmed reports of trouble brewing in Bavel. It seems a unit of New Yevon's troops have been gearing up for a raid. With Nuge gone, they're hoping okay. to strike quickly and catch us off guard. Oh não! Don't worry about us. We won't be so easily trapped. Oh não! We're planning to launch a preemptive strike before they can attack. Isso, um preemptive. As soon as our preparations are complete, we move on Bavel. Exatamente, eles vão atacar Bavel. You're not even sure they're planning an attack, are you? In war, victory favors the bold. I must be off. Farewell. Tá, ele vai atacar o lugar sem ter um plano. Olha que beleza. Ah, você deu uma bugada. Uma bugada ali pra sair. Quem que é esse? Meu Deus. Que bagunça é essa? Tá, não era isso que eu queria fazer. Eu quero ver. Não, eu entrei de novo no negócio da... Ah, botões. Botões, hoje é o episódio dos botões. Sim, poderia ser a primeira opção pra eu entrar rápido. José. Não tem. Moonflow. Wadsalam. Thunder Plains, Alanya, Bicanel, Bevel deve ter. É, Bevel deve ter. E aí? Qual é o caos aqui? Porque tem alguém atacando aqui, né? Ah, oi. Oi, tchau. Ok. Tchau, ele não quis falar comigo. Eles estão se preparando para atacar a Youth League. Ah, oi! Olá. Vai sentar aqui. I'm running reconnaissance on New Yevon. Okay. The Praetor's gone. Fiends are on the loose. Exatamente. Upside down. Upside down. Fortunately, security is lax. Oh não. Youth League members like me can walk around in the open. Oh não. Digo sim, eles podem, eles estão liberado todo mundo, é isso. Ah, travou a câmera. Oh não. Took them long enough. So long. Oh não. É tipo, tá todo mundo doido. Basicamente, agora eu não consigo mais conectar? Ah, eu consigo conectar. Como Sphere. O Gagazet não tem. Zanarkand também tem. Eu posso conectar de volta em Bevel? Ou ele vai ficar bugado agora? Porque o cara tirou a... É, offline. Tem gente passando ali, mas tá offline. Tá, então... Youth League e Bevel estão na doideira. E é basicamente é isso que eu descobri. Era isso que eu descobri? Looks like Nuge and Barley still haven't come back. And now Gipple's vanished too. Spear's three leading big shots have all gone AWOL. If I was one of their followers, I'd be pretty worried and scared. Tension between the two groups is getting volatile. It won't be long before things get very ugly. And Vegnagun's on the loose. You can bet Shuyin's controlling that thing. I wonder if Gipple and the others are trying to destroy it. Maybe. Oh, nothing makes sense anymore. I mean, just what the heck are we supposed to do? Nuge spoke to me on the far plane. He told me to take care of things topside. As if it were the simplest thing to do, really. And everything was going so well. At least, that's what I thought. I changed my mind. I want to do something. Nuge asked me to help, and that's what I'll do. Whack! Dreckin' Drak Yuna Drik! Alrighty! Let's smash that action figure! We'll risk our lives and protect Spira from Vegnagun! No, I think there has to be something we can do besides fighting. Like what? With its leaders gone, Spira's falling apart. Maybe we can bring people back together. Yeah, yeah! Great idea there, Uni! So, like, what are we gonna do? Huh? Sing campfire songs? Oh!
That is it! All of Spira will be the captive of Yuna's singing and dancing! Great idea! I can handle the techie stuff. Hang on! I know! I bet Tobey would help! Where is he now? The Moonflow. Gull wings? Move out! I began this journey hoping to find you. But I know now that may never happen. Still, I will keep walking these roads. I have to find where they connect. I have to see for myself. Não. Você, a gente quer ver luta, a gente não quer ver cantoria. Ai, vamos atrás do Toble. A gente tá travada. Eita, é difícil esse lugar. Pera aí, eu não preparei, mas vamos nessa. Eu devia ter salvo também, né? Ah, legal. Me jogou pro lugar errado. Que bacana, eu nem salvei. Que bacana. Find Toble. Eu quero um save. Ah, é não. We have to find Toble. Toble, eu não vi ele. Possivelmente vai ter algumas coisas pra gente fazer nesse lugar, né? Mesmo tipo, você... Be sure to inform us immediately. O que você tá fazendo? Ele não tá no arbusto. Que bom que ele não tá no arbusto. Eu tentei apertar o botão. Não, não vi. Não vi. Nearby, é. Ele, aí ele é correndo ali, ó. Pega aí, o que que tá acontecendo? É, ali tá ele. Mas o que que tá acontecendo? Por que que vocês estão assim? Tá ótimo. Samurai Black Mage. O que que tá acontecendo? Nesse lugar. Doideira. Tá uma Tundara. É, eu dei um Tundara. Tome um ataque. É, tá dando 75. Eu dei Tundara. Eu não devia ter dado Tundara, né? Confuse Demi Break. Dá um ataque. Bushido. Mirror of Equity. Attack and Energy. Great Damage. When HP is low. É. Só ataca mesmo. Dando 160 e pouco? Tá ótimo ainda. Ataca Black Mage Water em todos vocês. E ataca. É, não tem muito o que a gente fazer. É, a Penny já tá quase morrendo, aliás. Eu ia falar que não tem muito o que a gente fazer, mas a gente tem que sim. High Potion na Penny. É algo que a gente pode fazer. High Potion é rápido. Você deveria curar rápido. Não vai... É, ufa. Tá, eu ia falar. High Potion é rápido. Você deveria curar rápido. Ok, lá se foi um... Não foi ainda, caramba. O negócio tá triste aqui. Oxi, esse High Potion que não saiu. Oxi. High Potion demorado da peste. Spare Charge. Não, não é Phoenix Down. High Potion, rico. Se ataca, você dá um Aterga. Por que não? Transmitting Log. Ele explodiu sozinho. Ok. E o outro ali vai começar a bater na gente, né? O Aterga é bom. Eu acho que é o Aterga. Ai, Dragon Defy apertando o botão rápido. Ótimo. Aprendendo uns buchidos ali com a... É, level ups. Como estamos? Vamos já usar esses... Eu devia ter comprado mais com o menino lá, né? Eu tô achando que isso aqui não vai terminar bem. Mas tudo bem. Bom... Ah, um flan e um chocobo. Olá, flan blanco. Você é flan blanco? Você é fira? Ah, não. Ele deu oversoul. Mas isso aqui é só quando eu tenho o white mage. Eu tenho... Ah. Ok. Ó, uma pose legal. Boa. Ok, a gente tem que... Tá, o que que tá acontecendo? Nada faz sentido. Ah, tem rapazes aqui também. Oi. Tudo bem com vocês? Eu vou dar um ataque em você. Vou focar em um. Acho que é bom. A gente foca em um. Ele é o haste?
O negócio deu haste. Opa. Dá um firaga e deu um slow na Yuna ali. Tudo bem. Eu vi que o robozinho ele meio que se mata sozinho, aparece, né? Ou ele tá usando todos os... as bagaças. Ah, tá. Thunder dá... Então se Thunder dá uma terga nele. Tá fazendo todo mundo dormir? Ô, amigo. Se não... Só a Rico não tá dormindo. Dá um jeito. Pior que ele não ataca, né? Ele só tá dando status. Então eu tenho que esperar. Transmit em log. Ok, explode sozinho. Ok. Ele é o inimigo. Ele é um inimigo, diga-se de passagem. Pelo menos todo mundo ganha coisa. Vocês estão todo mundo dormindo ainda? Não. Não. O que tá acontecendo? É onde ele foi? Ele vai aparecer correndo ali no fundo? Ele caiu. Oh, meu Deus. Por que vocês estão indo atrás dele, aliás? Qual é a... Por quê? Por quê? Vocês estão fazendo isso? E outra coisa, por que a Payne ainda tá como Black Mage? Se ela já aprendeu tudo que podia em Black Mage, eu podia estar utilizando ela em outra coisa, né? Como é... Brother? Você tá como o quê? Ah, pode ser. Acho que eu vou fazer o seguinte. Deixa eu ver um Garment Grid melhor aqui pra ela. Eu acho que eu vou colocar... Deixa eu ver. Shell, Protect, Cura, Curar. Usar uns Curaga, né? Cure. Equipe, use Cure. Passa no vermelho, usa Cura. É que não tem muita coisa, né? Acho que esse aqui de... Equipe, use Life e Cura. Esse aqui é bom. Dá pra usar. E tem ali um... Colocar um... Dark... É que o problema é que, tipo, se eu colocar duas pessoas com o mesmo bagulho, eu acho que eles vão dar ruim, né? Então eu vou colocar você. Com... Samurai... Black Mage e Tiff. Treinar ela no Samurai também. Apesar que ela tá como... Como coisa, verdade, tá. Vamos deixar assim mesmo. Porque ataque também é bom. Todo mundo atacando é bom também. Ou Black Mage também. Black Mage não, é Dark Knight. Como Dark Knight também seria bom. Vamos dar uns treinos no... Learn Magisight. Vamos treinar um pouco das habilidades aqui, né? Da Payne. Como que estão suas habilidades de Warrior? Você está aprendendo Excalibur. Holy Damage? Isso é bom. Tá. Você está envenenado agora, aliás. Antídotos. Vamos fazer isso. Warriors também são bons. Tem uns Magic Breaks, uns Breaks que podem ser úteis. Aliás. Pra que a gente precisa de cura se a gente pode ter um bom ataque? É, onde que ele foi? Ele tá correndo mais do que a turma aqui. E lá vai ele novamente. Ai, meu Deus. O que tá acontecendo? Uma fraude de... Ok, é uma fraude. O que aconteceu aqui, gente? Eu perdi. Que você tá caída? Ele não consegue mais correr. Oh, não. Tomei um leve apanhãozinho. Mas nada muito grave. Como vocês podem ver. É só pra Payne. A Payne foi um pouco grave. Antídotes. Tive que colocar Rico de volta como... White Mage, porque eu tava apanhando. Basicamente... Não. É o Warrior. Aqui. Exatamente. Vambora. Tá quase no final. É só esse caminho que a gente já chega em Moonflow, se não me engano. Então, tipo, não tem muito mais batalhas aqui. Não tem mais um... Poxa, mas é maior do que eu lembrava. Acho que acabava antes isso aqui. Não acabava, não? Se eu me lembro bem. Tru-tru-tru-tru. É, tem mais um caminhozinho grande ali até. Caramba, Rico tá dando uns ataques doidos, hein? Rapaz. Tru-tru-tru-tru-tru. Só esse caminho. Quase lá, quase lá. Claro. Caramba, Rico tá realmente roubando a cena. Eu não esperava isso dela. Bom, chegamos. Cadê o Toble? Toble. Where is Toble? Tá, tipo, não tinha mais ninguém. Oxi.
probably passed this way, sir. Eh, no. Can't say I've seen him. Okay. He must still be on the south bank. Go take another good look. Oh, yes, sir. Okay. Ele ainda deve estar na área sul? Eu acho que estão dando migué, hein? Eu acho que estão dando migué. Deixa eu dar um save aqui. Você tá... Ah, você não, Shinra. Dá medo, deixa eu só brigar. Tá, eu não consigo nem passar aqui. Ok, então ele deve estar pra cá. E aí, campeão? Eu tenho que voltar pra área sul? O chefe não está aqui. Tá. Está correndo muito. Eu tenho que voltar? É sério isso? Não, não vi ele. Ninguém viu ele. Onde será que o Toby foi parar? Oh, não. Oh, não. Ele não tá nesse cantinho aqui, não, né? Que eu tô vendo aqui no mapa. Logo aqui. Ele está ali. Oi, Toby. O que você tá... Toby? Pelo amor de Deus, Toby, para! Esse cara correndo. Ninguém corre assim. Meu Deus. Toby. Vem aqui. Para com isso. Por que você tá correndo? Primeiramente. Hein? Ele pegou a motoca e foi. Enquanto eu tô indo pro lado do outro. Uou, oi, nossa, pega, os bichos estão um. Tá um de frente com o outro ali, pega ali. Pega ali que o negócio. Pega aí que o negócio. Piraga na blanco. Não, por que eu tô atacando blanco? Nossa, tava um em cima do outro ali que eu não tava entendendo nada. Tome Darkness, tira bem. Ah, e já matou o menino sem precisar, ok. Tome, volta pro. O Warrior, só pra você ganhar as coisas. E aparentemente já tá de boa. Aparentemente. Dá um ataque ali nesse cara grande. Nossa, tirou 300 e pouco o negócio. O ataque da Yuna. E eu gostei. Ele tá preparando alguma coisa? Parece que ele tá preparando alguma coisa. Que talvez doa. É Fire Breath. Aí não foi tanto assim. Acho que eu tô com uma proteção, não tô? Acho que eu tô. Nossa, mas no começo foi uma bagunça. Porque eu não entendi nada. Mas level ups. Ai, pra lá. Ele saiu com uma motoca. Meu Deus. Pam, pam, pam. Usa esse monte de potion que a gente tem. E a gente comprou. E não liga pra usar. Tem um monte de item, na verdade, que a gente não usa, né? A gente não liga pra usar também. Só outra coisa que acontece. Se eu fizer isso aqui, ele dá uma travadinha, ok. Dá uma letra D que eu joguei porque a telinha pro lado quando eu tava enxergando. Nossa, no último step. Com bicho novo. E aí, vocês todos? Sei lá, Darkness? Talvez dê certo. Ah, Sleep não. Sleep é um negócio chato, viu? Deixa eu destruir esse bichinho aqui antes que ele faça qualquer coisa. Exatamente. Já deu um sleep ali. E acho que o Darkness vai sair ainda. Vai sair um Darkness ainda. Opa, saiu um Darkness bom ainda. Pam, pam, pam. Aprendi alguma coisa também. Que susto! Que foi isso, gente? Meu Deus, ele explodiu tudo. Ai, minha nossa. O que que tá acontecendo? Oh, não, ele virou o bagulho. Ah, não, esse foi em choque. O Toby ficou doidão. Ele foi pra lá? Eu acho que ele foi pra lá agora. Toby ficou doidão. Oh, minha nossa. Ai, minha nossa, Toby está doidão. Oi? Ok.
Tá, ride to... Sim. Olá, Bordes. Tá, ele... Em Final Fantasy X a gente tinha uma batalha nesse lugar. Olha, vocês estão aqui! E aí, tudo bem? Poxa vida, quanto tempo não vejo vocês? Cadê esse Tobias? Ele foi. É óbvio que ele foi. Uma área que a gente não via. Sim. Não. Ele não deve ter subido em árvores, não. Com essa batidinha que você tá dando também, né? Eita. Sem violência, gente. E lá vai ele. Oh, céus. O que eu tô fazendo da minha vida? E ele caiu aqui. Tá caído aqui. Ai, ai, vamos lá. Atrás do menino. Você tá aqui ainda? Ok, vamos lá. Você tá aqui ainda? Se você estiver aqui, comente. Você está aqui ainda. Digo, não você, eu estou. Ah, vocês entenderam. Eu perdi o que estava acontecendo. Vou ter que rever. Oh. Como eu estou preocupado. Ai, não tô nem um pouco preocupado com o que aconteceu. Deve ter explodido alguma coisa. Eu ouvi um barulho, apenas explosão. Tchuru, tchururu. Ah, tá. O bom é que só tô enfrentando bandidos. Ele foi pra Quetzalan? Hi, hi, what can I do for you? What brings you here? Well... Spectacularly spectacular! T'will be a yummy Unipalooza indeed! T'will go down in history! I most definitely, definitely want to arrange it. Can I? Yep, yep. A minor detail. Where, oh, where should it be? Well, the more people we can gather together, the better. Aha! Then how about the Thunder Plains? Yes! You could practically pack a plethora of people in that place. Now, how do we get people to come? Simple, simple, leave it to me. My power PR team will push it pronto. Oh, boys! Advertising is our specialty. We'll get you your spectators. Are you sure about this? Brother's orders. Bring every last Hypello back with you. Oh, céus! E no fim deu nisso. Por que ele estava fugindo? Eu não sei. Por que que estava atrás dele? Eu também não sei. Calm Lands? Por que que a gente vai pra Calm Lands? Ai, minha nossa. Ah, oh, eu não tava esperando isso. Eu acho que eles estão tipo, tamo jogando Hypello nos lugares pra falar do show. Ai, minha nossa. Eu não tava nem um pouco esperando isso. I'm engineering a giant sphere screen for the stage. That way, even people way in the back will be able to see you. Your invention? Not to mention, we're still picking up lots of waves through the comm spheres. Nice work. All the Hypello have been deployed. Hold, baby! To the concert grounds! Ai, caramba. Bom, no próximo episódio, nós vamos ter um grande concerto, eu acho. Porque nós temos que unir as pessoas. Vamos ter o Unapalooza.
Yep. Unapalooza indeed. Com 1 milhão de hype. Pelos. Não, eu queria comprar coisas. Calma, gente. Volto no próximo episódio. Calma, segura aí. Meu Deus, é uma rico dançando na ponta. Socorro.